Lindo, né? Grande. Aí as trilhas, ó. Tem muito ainda para fazer, né? Vai É, ser mas deu bonito. início, né? Deram início, vai ser Ali é o bonito. parque. O mais difícil que é ter o parque já tem. Seus Olha aqui, ó, o banheiros. caranguejão. Que lindo! Olha a lagoa. Ele falou aqui à esquerda, então é aqui que eu tenho que descer. Deixar no sol, a Kombi ou ali na sombra? Na sombra, né? Que daí nós vamos almoçar. Ver que lado tu vai querer escolher. Tá aqui na minha bolsa. Uma pena. Ali, eles vão nos grandão, não fala. Não, mas o nosso. Essa parte aqui nós não conhecia, né? Não. Como bonito. Bom dia, galera. Aqui é os banheiros desse espaço. Ainda está em construção. Mas logo ele será inaugurado. Olha quanto espaço para lá vai ter. Por aqui eu dei uma volta lá. Lindo, né? Lindo. E tudo aqui. Tudo está sendo feito, esse parque aqui, pensando nas pessoas cadeirantes que querem viajar, e hoje é tudo com rampa de acesso, é tudo pensando na pessoa cadeirante. Hoje é difícil uma família que não tenha alguém cadeirante. E esse parque, ele é baseado, o objetivo dele é agradar as famílias, pensando no cadeirante que tem acesso para a visitação da lagoa, as trilhas, os banheiros estão sendo feito com acesso aos cadeirantes. É tudo pensando nos cadeirantes e nas pessoas viajantes. Vai ter a água potável, a água de descarte, tudo dos motorhome. Tudo pensando no, nos viajantes e nas pessoas local que venham conhecer a região. Galera, esse espaço aqui, ó, é destinado para os motorhomes aventureiros. Aqui essa outra área que está sendo construída aqui também é tudo para motorhomes, ó. Motorhomes, trailers, Kombi e derivados do campismo. Todos os aventureiros, né, do campismo, é verdade. Uma beleza dessa no centro de Araquari. É incrível. Araquari, Santa Catarina, pessoal.
Billy, tá se divertindo? Olha, vamos, vamos. Olha só a arma dos bancos. Deixa eu ver. Olha. Que bonito, né? Não, é. Do capricho. Cuidado. Quando falo, mais uma vez, quando falo de prefeito de Araquari, muita gente está duvidando. Está aqui a obra dele, ó, fazendo com dinheiro, com verba do município. Quem quer, tem vontade e consegue fazer. Está aqui a prova real aqui, ó. Que exemplo para Santa Catarina. E segundo o vice-prefeito, numa entrevista que eu vi ele dando para uma TV local aqui, ó, falando que nós vamos ser exemplo a nível do Brasil e a nível mundial. E tá aí a prova, ó. Que coisa mais linda. Que exemplo, prefeito. Meus parabéns. A nível mundial de ser o maior parque para pessoas cadeirantes, né? É. E a acesso ao campismo, né? Bom dia. Bom dia. Quero vir acampar aqui. Aham, eu também já gostei lá dos cantinhos. Não, pode ir. Às vezes tem que parar um pouquinho para ele descansar, né? Os bancos aqui, tá de parabéns, né, Cebola? Meu. E vai ter um cuidado, porque tem monitoramento do guarda, né? É, as pessoas não vão. Isso aqui tudo tá para crescer, ó. Não, tudo isso aqui, ó. Tudo isso aqui olha ainda. Aqui ainda tudo tem árvore, a árvore nativa, tudo, ó. Então vai ter muito ainda para crescer. Quanto tempo nós passamos ali do lado e não sabia, não, né? Não foi inaugurado, é por isso que a gente... Agora que está sendo divulgado. Aquele espaço ali vai ser para cachorrinho, ó. Ó, sabia? Aham. Uhum. Acho que coloca o cachorrinho lá dentro e o cachorrinho fica brincando. Que nem tem na Expovine. Bom dia. Bom dia. Aqui, ó. Bom, primeiro lavei o espaço para os cachorros, depois nós voltamos aqui ou vamos agora aqui? Vamos girar onde está o vento. Onde está o vento, ele gira. Meu, que cúpula linda. E aqui o maracujá, o símbolo de Araquari. Para quem não sabe, galera, é aqui é a cidade do maracujá, né? É. Que fazem a festa do maracujá. Esse aqui é o símbolo da cidade. Aqui, ó. Esse é o símbolo da cidade. Deixa vamos ver aqui, ó. Quero bater uma foto bem bonita aqui, Maria Eduarda. Vem pra cá. Deixa eu primeiro filmar aqui. Ó, o refúgio dos pássaros. Ó, tá vendo o símbolo aqui? Né? Sim, os desenhos dos pássaros. Bonito, né? Espera aí na frente, espera aí.
Miguel. E é brincar aqui bastante. Alice. Alice. A Elô. Meu, mas essa lagoa ficou muito linda. Aqui dá para trazer a bicicleta, Cebola? Tá bem, Maria? Então, aventureiros, vocês podem vir acampar aqui no parque quando ele for inaugurado. Ele não está inaugurado ainda, mas já pode vir. E aqui vai ter o espaço para os cachorros, ó. É um espaço bem grande e fechado. A gente traz o cãozinho da gente e ele brinca lá dentro. Ainda não está aberto, por isso a gente não vai colocar o nosso cachorrinho Billy lá para brincar, porque está fechado hoje. Mas a partir do momento que ser inaugurado, a gente pode trazer os cachorrinhos e eles brincar lá dentro uns com os outros. Esse é espaço destinado para o cachorrinho. Capela. Vai ser uma capela. Aventureiros, independente da religião, eles estão construindo uma capela. Tá ficando linda, maravilhosa. Que é um lugar de muita paz, né, Cebola? Fazer uma higiene mental, meu. O lugar é maravilhoso. Olha o tamanho dessas árvores aqui, ó. Tem árvores centenárias, né? Sim, olha aquela lá no fundo, ó.
Ai, eu quero ir por aqui. E aí, Cebola, o que, que temos para almoçar hoje? Então, arrozinho, uma linguiçinha. Uma linguiçinha. E a maionese que você já tinha feito em casa. Um arrozinho, pessoal. Iniciado a maionese, só vai terminar agora há pouco aqui, ó. Olha só. Show esse lugar, né? Show de bola. Galera aí, ó, quem quiser ver. Quando tiver inaugurado mesmo aí, para poder pernoitar aqui, ó, eu indico. Vai ter torneira, vai ter pontos de tomada, tudo aqui, ó, show de bola. Mesmo para quem estiver vindo de fora aqui, ó, e guarda fazendo a ronda, que você vai poder dormir tranquilo, tudo. Ronda 24 horas. Que lugar maravilhoso. É, Billy. Então, pessoal, aventureiros, fica a dica para vocês conhecer a cidade de Araquari, Santa Catarina, onde tem esse lindo parque Refúgio dos Pássaros. E aqui, ó, não, deixa gravando. Não esquecendo que você vendo o vídeo, e deixa o joinha, não custa nada lá, deixa o joinha para ajudar o canal da Come Cebolinha aí, não tem custo, apenas mete o dedo lá e deixa o joinha. Obrigado aí, valeu! Valeu! Então, galera, hoje vamos almoçar aqui no Parque Refúgio dos Pássaros. Hoje tem maionese, farofinha, arrozinho, Cebola, linguiçinha e amor, né? E muito amor, né? Oh, coisa boa! Para quem estiver assistindo aí, um bom dia, uma boa tarde. A gente veio conhecer o Refúgio dos Pássaros aqui em Araquari. Jamais eu passo na BR e imaginava da beleza que está sendo construída aqui. Não foi inaugurado ainda, mas eu, agoniado, eu vim conhecer. E aqui está uma do meu lado, uma das pessoas que está ajudando a construir isso aqui com as ideias e melhorias para os viajantes. E eu vou passar a palavrinha para ele falar um pouquinho mais do projeto em si que está acontecendo aqui. Aqui ele faz parte hoje do município, ele é um assessor do prefeito para representando o povo. Meus parabéns pela obra que está sendo construída. Obrigado, obrigado. Tudo bem, pessoal? É o seguinte, estamos todos de máscara, cuidado social. O Parque Refúgio dos Pássaros ainda não está pronto, mas está aberto a visitação pública. Nós estamos fazendo aos poucos. É o maior parque em extensão territorial da região norte e nordeste. Estamos fazendo da forma que nós conseguimos, com o apoio do governo do nosso município. Eu sou assessor, na verdade, do vice-prefeito, do Gordo. É, hoje assumiu a prefeitura. Nós estamos também com o apoio do governo do estado e do governo federal. Para deixar isso aqui uma área de visitação à população nossa e da região. O pessoal que gosta de passear, motorhome e tal, vai ver uma portaria grande aqui na frente. Mas a portaria para entrar os motorhomes é do outro lado, onde estão todos convidados para vir conhecer o Refúgio dos Pássaros. Muito obrigado a esse casal maravilhoso. São sempre bem-vindos na nossa cidade e no Refúgio dos Pássaros. Isso aí.
Obrigado pelas palavras e os meus parabéns por coordenar uma obra gigantesca dessa aí. Não, que é isso. E com a beleza que tem para a gente conhecer. Quem passa na BR, não, eu jamais eu imaginava. Passo aqui toda semana que tinha uma beleza. Isso aqui é para fazer uma higiene mental. Isso é, para fazer uma higiene mental. Muito lindo. Isso aí. Não sei se tu toma a cerveja. Não. Tchau, pessoal! Então, galera, aqui é a entrada do parque para motorhomes, tá? Que tem essa passagem aqui que passa qualquer tamanho de motorhomes.